As cartas do Mestre Irênio, versículo 5, carta 17, capítulo sobre as mulheres. Quando as mulheres se conscientizam da importância da vida após esta existência e reverenciam a doutrina do Buda, são levadas, de modo espontâneo, a confiar profundamente no Tathagata Amida. Assim, abandonando as várias práticas secundárias e confiando com a mente concentrada na salvação aqui para a vida futura, todas essas mulheres nascerão na terra da bem-aventurança. Quanto a isso, não há nenhuma dúvida. Com essa compreensão, surge nelas o Namo Amidavas, Namo Amidavas, quer estejam dormindo ou acordadas, confiando no Buda, expressam sua gratidão pela dádiva de terem sido salvas, sem dificuldade, pelo Tathagata Amida. Aquela que assim age, podemos dizer que é uma adepta do Nenbutsu, em quem a mente confiante, Shinjin, está consolidada.
Reverenciemos sempre, reverenciemos. Nam nam dat, nam nam dat. Nam nam dat, nam nam dat, nam nam dat, nam nam. Aí, bom dia a todos. Outro dia eu estava conversando com uma pessoa e claro, né, hoje em dia, assistindo principalmente a notícias de televisão, internet, tem muitos assuntos, né, muitas histórias de acontecimentos tristes, principalmente assalto, né, esse tipo de coisa que acontece nas ruas, principalmente em grandes cidades, aqui em São Paulo, acontece muito, né? As pessoas saem para fazer seus afazeres, e, de repente, infelizmente, encontra com pessoas que, às vezes, são dependentes químicos e tal, e, para conseguir mais recursos de forma fácil, aí acabam, né, roubando, assaltando, né, dependendo da situação, agredindo, até mesmo tirando a vida de outras pessoas, né. Aí, nessa conversa com a pessoa que estava tendo esses dias, a pessoa falando, nossa, hoje em dia tá triste a situação, né? A gente sai para trabalhar e não sabe se volta, né? Sim, nessas condições de precisar enfrentar situação triste de pessoas que chegam a esse ponto extremo de prejudicar outros para pensar que assim consegue as coisas mais fáceis, e dessa forma conseguir as coisas que deseja e tudo mais. Isso em si já é claro, uma situação muito lamentável, triste. E, no entanto, o que eu parei para pensar nessa conversa, né, em relação ao fato de a pessoa falar assim, ou a gente mesmo, claro, fala, hoje em dia é tão difícil, né, a gente sai para ter que trabalhar, fazer essas coisas a fazer e não sabe se volta. É claro que nessas condições de precisar enfrentar assaltos, assaltantes, sequestradores e tal, pode acontecer de a gente findar essa vida também, mas o fim dessa nossa vida não depende somente dessa condição, né? De encontrar pessoas que vão tirar a nossa vida. Bom, se fosse assim, seria um caos mesmo, né? Mas a gente está aqui, acordou de manhã, abriu os olhos, despertou essa manhã, tem que fazer as coisas. Só que dentro dos afazeres que a gente vai fazendo, tem um monte de condições que a gente vai ter que ir enfrentando, né? De repente, a gente vai ter uma parada cardiorrespiratória, assim, de uma hora para outra, uma pequena veia do cérebro acaba entupindo, arrebentando. A gente tem um AVC, alguma coisa acaba sofrendo com isso. Bom, se há pessoas ao nosso redor e possam estar nos auxiliando, ajudando, quem sabe podemos superar nessa situação também. Só que, dependendo da situação, se não tiver ninguém ao nosso redor, alguma coisinha que aparentemente pode ser que a gente pense que não seja nada, pode acarretar no final, o fim dessa nossa vida terrena, né? Quer dizer, a questão é, as condições de a gente deixar essa vida são várias, né? Mas o fato de, a razão de por que a gente tem que deixar essa existência é que a gente recebeu a vida, nasceu nesse mundo, numa vida que não tem força própria, né? Que só está sendo possível existir porque existem as condições favoráveis que se ligaram, se uniram dessa forma que a gente pudesse receber a vida nesse mundo. Só que quando a gente vai enfrentando muitas dificuldades, a gente fala assim, ah, se fosse assim, você não queria ter nem nascido, né? Se a gente não encontrar realmente um ensinamento que esclareça o verdadeiro significado, o sentido de ver o valor da nossa existência, realmente a gente vai ter passado a vida, por mais longa que seja, desculpe, por mais longa que seja
relação ao tempo de existência terrena, mas essa vida pode ser passada por vão, né? Mas se a gente encontrar um ensinamento, um esclarecimento que deu verdadeiro significado, sentido a essa vida, por mais breve que seja, será realmente uma vida plena, né? Isso que Shinachon também diz, né, com Assá, que a nossa vida só vai ter um sentido verdadeiro ao encontrar o Dharma do Buda, né? E confiando principalmente no voto do Buda Amida, é que a gente tem a possibilidade de conduzir essa nossa vida de forma realmente digna, valorizando, agradecendo, principalmente, porque se a gente recebeu essa vida, que é uma grande dádiva, presente que a gente recebeu, deveria estar agradecendo, né? Mas não, a gente só vive reclamando, queixando, querendo mais coisas, os desejos, né? Quer isso, quer aquilo, que vão aflorando no nosso coração, no nosso sentimento, e dependendo da situação, então, devido ao nosso apego, aos nossos desejos, que a gente acaba, dependendo da situação, ultrapassando os limites, né? Até mesmo da ética, da moral, de fazer as coisas corretas, né? Lamentavelmente somos assim. Então, se não houver a ação do Buda Amida chegar até a gente para esclarecer isso, mas principalmente para nos acolher aqui para a vida futura, para que a gente possa nascer no mundo da iluminação e tornar-se um Buda, aí sim ter a possibilidade de beneficiar verdadeiramente a todos, né? Nessa existência, por mais que a gente procure estar vivendo de forma correta e tentando até auxiliar, ajudar a outros, somos seres limitados, né? A gente não consegue fazer verdadeiramente, trazer um benefício verdadeiro a todos, como gostaríamos até talvez, mas não temos como fazer isso, né? Mas, com certeza, o nascimento da iluminação, pelo voto do Buda, acolhido pelo voto do Buda, e tornando-se Buda, é que teremos essa possibilidade. Então, enquanto, né, encontrando esse ensinamento, recebendo essas conscientizações, esclarecimentos, e vivendo, então, com retribuição de gratidão e agradecimento, nesse atender ao chamado do Buda, conduziremos a nossa vida de forma respeitosa, de que forma de gratidão, cada dia da nossa existência, né? Valorizando cada momento da nossa vida, então, orientados pelo Dharma do Buda. Que todos nós possamos, né, atender ao chamado do Buda, na Lama Dauts, e ver cada dia da nossa vida dessa forma, né? Nosso muito obrigado pela atenção nessa manhã. E, ao final, com a leitura da carta do Mestre Benio, agora na versão em japonês. Nam-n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 am
く女性は自力に頼ることをやめ、阿弥陀如来を深く信じて御性をお助けくださいと一心に頼み、お任せするならば浄土に往生することはお互いありません。このように心得た後は、如来がお救いくださることのありがたさ、尊さを思って、寝ても覚めても南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏と念仏するばかりです。これを真に結乗した念仏者というのです。南無阿弥陀仏。Bom dia.